Olá, amigos, boa noite. Estamos aqui quase na reta final dessa jornada. Podemos dizer que foi praticamente um congresso, né? 4 semanas seguidas, abordando temas de todas as especialidades e temas e professores que em muitos congressos a gente não tem essa abrangência. Então, muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam, alguns dos amigos acompanhou por toda essa jornada. E isso nos deixa muito felizes e motivados. Agradeço a todos os professores, como eu tenho feito todas as noites, as escolas associadas, sem as quais isso não aconteceria, ao Rafael, que é o nosso mago das mídias, ele que é o que faz toda a parte técnica com muita maestria, e todo mundo que participa aqui. Gente, muito obrigado mesmo. O sucesso está sendo muito grande, né? Então a repercussão está sendo muito retumbante. E nós todos temos nos beneficiado com todos os ensinamentos destes brilhantes professores. Falando em brilhantes professores, o de hoje é o Gelson Toledo. O Gelson Toledo, além de um grande amigo, um valoroso amigo, ele é o coordenador da área da prótese fixa de todos os cursos da Prótese Total Treinamentos. E é o professor da especialização, junto com outros professores, ele é o quem coordena, das especializações de prótese fixa. Então, imaginem que ele é um dos nossos braços direitos, sem dúvida alguma. Ele é formado em 1985, desde 85, então ele é um quase aprendiz, né? Também ele foi consultor de várias empresas, eu estava conversando com ele. Realmente nem lembro o nome das empresas, foram várias, né, empresas relevantes. Eu até peço para o Gelson, ele é humilde, não quer dizer, mas eu faço questão que ele cite quais empresas ele prestou consultoria. Por favor, Gelson. E então é um profissional de grande experiência, tem um laboratório padrão, modelo, lá em Indaiatuba, né, e vive o dia a dia. Além da docência, ele vive o dia a dia da profissão na bancada, na produção também, ok? Gelson, muito obrigado não só por hoje, por toda a parceria, por toda a coordenação que você presta, e tenho certeza que posso contar com você e tenho contado sempre, ok? Hoje teremos sorteios no plural. Nós teremos sorteio que depois o Rafael vai falar, o sorteio oferecido pela Defama, pelo Rui das Lixas e pelo Johnny Duré da Verabras, ok? Então são 3 sorteios. O pessoal vai ficar rico com essas lives. Muito bem. Sejam todos muito bem-vindos. Lembrando que amanhã o tema não é o que está no flyer. O professor teve como chama, um imprevisto, né? E não poderá ministrar o tema de amanhã. Então, quem ministrará o tema de amanhã será o Fernando Barbosa, que já esteve conosco aqui, e falará sobre introdução à implantodontia. É um tema bem sedutor, do qual ele tem grande, enorme domínio. Muito obrigado a todos. Gelson, a palavra vai ser passada a você pelo Rafael, que agora fará os agradecimentos das escolas. E eu agradeço mais uma vez o Rafael. Rafa, assume com você a maestria. Obrigado, Walker. Boa noite para você. Boa noite a todos que estão assistindo a gente, todos que estão ao vivo, todos que estão vendo a gravação também. Como o Walker já falou, estamos na quarta semana aí de conteúdo. Então, nós agradecemos ao grupo Prótese Total, encabeçado pelo Walker, que vocês estão vendo aí na tela. Fez toda a curadoria de profissionais, curadoria de conteúdo, trouxe para a gente todo esse conhecimento. Além do grupo de escolas parceiras que está possibilitando esse acontecimento. Nossos agradecimentos para a Escola Bernardino, Unifep, Seto, Danoliper, Unifaz, Elosul, Secap, Protec, Arte do Dente, EBRASP, Faculdade Modal, Nael e Pierre Fauchard. Como o Walker comentou, nós teremos 3 sorteios, então para você participar é só deixar um boa noite aí no chat, registrar de que cidade que você está assistindo, as perguntas concorrem, tudo que vocês colocarem no chat está valendo, tá bom? Walker, por enquanto, obrigado. Ele volta no final e ele vai estar no chat também com a conta Prótese Total. Obrigado, Walker. Ok, Te vejo no Rafael, final. só lembrando, só pedindo aos professores que estiverem no chat também, para que nos ajudem nas respostas, para não sobrecarregar o Gerson também, tá bom? Então é isso, muito obrigado. Obrigado, Walker. Até o final, então. E a gente se encontra para fazer os sorteios.
Agradecendo, né, a Vera Brás, a Defama e o Rui das Lixas. Beleza, vamos ligar para o professor Gelson, então. Tudo bem, professor? Tudo bom? Como vai? Walker, tudo bem? Tudo Rafa, bem. Como vai? Seja bem-vindo. Estão me vendo bem aí? Estamos vendo bem. Tá legal, professor. A palavra é sua para fazer as considerações iniciais. Quando o senhor terminar, me avisa para a gente fazer a transição aí para a tela, tá bom? Muito bem. Vamos lá, então. Agradecer ao Walker, agradecer ao Rafael, que está me dando apoio, e a toda a minha equipe, aos professores convidados. Vocês estão me vendo aí? Parece que a imagem não está... Estamos te vendo sim, professor. Está perfeito. Tá vendo? Ah, perfeito. Beleza. É que eu tenho um backup aqui, tinha sumido aí. Bom, vamos lá. Agradecer a minha equipe que gentilmente aceitou fazer as lives. Tem sido muito bacana, estou acompanhando, estou participando. Então, agradeço a todo o pessoal. Né? Agradeço a essas escolas, participantes. Né? Eu acho que nesse momento de Covid, de distanciamento, é o que nós temos para divulgar nosso trabalho. Né? E espero que isso passe logo e a gente possa voltar ao convívio, né? Todo mundo, abraçar todo mundo, beijar todo mundo, tá bom? O Walker me pediu para falar um pouquinho do meu currículo. Eu sou formado desde 1985, né? Então já são aí 35 anos. Fiz especialização no SENAC, de prótese sobre implante, tenho especialização com Paulo Cano de cerâmicas, e faço consultoria para algumas empresas, ou já fiz para outras também, como Degussa, como Raibond na área de metais. Hoje eu estou fazendo consultoria para a Evoclar Vivadente, né? Uma grande empresa que todo mundo conhece, e também para a Kernit. A Kernit é uma empresa que produz máquinas de solda, tá? É isso, né? Minha especialização é em cerâmicas e implantes, tá? E eu vou tentar aqui passar uma aula, passar umas dicas. Não vamos poder entrar muito a fundo no tema, porque não temos tempo para isso, tá bom? Já então, professor. Quer começar a apresentação, então, com os slides? Vamos lá. Vamos lá, então para de compartilhar a câmera comigo. Pronto. Legal. Lá no coraçãozinho do lado dele, compartilhar tela. Isso. Você está recebendo muitos parabéns aqui no chat, viu, professor? Olá, está me ouvindo? Estou te ouvindo. Está me ouvindo? Alô? Som. Conexão perdida. Oi, professor. Oi. Voltou? Joia. Eu tava te ouvindo. Ah, tá. Parabéns aqui pro senhor no chat, viu? O pessoal dando muito carinho. Tá, legal. Legal. Então, pode compartilhar a tela lá comigo. Do lado do coraçãozinho lá, compartilhar tela. Minha tela aí? Ainda não. Clica no iniciar compartilhamento. Tá, então vamos lá novamente. Joia. Porque aqui tá me dando. Apareceu agora? Deixa eu ver, ainda não. Não, até na tela. Enquanto isso, vamos pessoal lá. No chat aí, pode deixando aquele boa noite, a cidade de onde vocês estão assistindo, que tudo isso vale como ticket para os três sorteios no final da live, pessoal. E agora, apareceu aí? Deixa eu ver, agora foi, professor. Legal. Que bom. Então, eu vou pedir só para o senhor colocar então no primeiro slide. Isso. Vamos lá. Tá, deixa eu só bater aqui o tamanho da tela. Legal, professor. Palavra é toda sua, então. Se vocês tiverem perguntas, como o Walker falou, se alguém da equipe responder no chat, eu vou sempre dar um tempinho, e aí eu vou passando para o professor conforme ele faz a apresentação. Então, a palavra é toda sua, professor. Estou por aqui. Tá, você pode me interromper a qualquer momento, tá? Tá joia. Se precisar que eu responda. Uma pergunta. Legal. Então vamos lá. Bem-vindo a todos que estão nos assistindo aí.
Vocês veem essa imagem é um trabalho que tem mais de 20 anos, tá? Foi uma experiência que nós fizemos. É uma metalocerâmica estratificada, né? Estratificada numa massa só, e depois ela foi maquiada. Então nós temos aí de um lado a maquiagem, não estava queimado ainda, né? E do outro lado, sem nada. Então isso para mostrar que a gente consegue chegar a resultados muito interessantes. Né? Nós temos aí, a cerâmica não foi queimada, não, obviamente não está polida, tá? Mas é um trabalho muito antigo. Tá? Isso aqui é como ficou em boca. Tá? Isso depois de 20 anos, tá? Ou de mais de 20 anos. Né? Quando ainda as cerâmicas puras não eram... não tinha os recursos que nós temos hoje. As cerâmicas puras eram feitas em cima de refratário. Ainda são. Tá? Mas elas essencialmente eram feitas em cima de refratários e não eram maquiadas, eram estratificadas. Tá? Hoje a gente tenta trabalhar somente com maquiagem. Pelo menos é o meu dia a dia aqui no laboratório. Né? Isso nos traz velocidade no trabalho, tá? Alta produtividade e bons resultados clínicos. Né? Nós temos bons feedbacks dos clientes. Tá? É muito bom quando a gente vai a um consultório, vê um paciente e o paciente chora na cadeira de alegria, de felicidade por ter devolvido a ele um sorriso bonito. Né? Mas para falar de maquiagem, a gente precisa entender um pouquinho de cor, de luz, como é que funciona a luz nos materiais, como é que funcionam as cores, como é que a gente consegue essas cores e por que que às vezes a gente busca a gente tenta fazer uma pintura num trabalho e não dá o resultado que a gente quer. Talvez a gente não esteja entendendo bem como funciona a luz dentro do material. Tá? Eu, particularmente, trabalho muito com disilicato, né? Especificamente o disilicato da Evoclar, que eu faço a consultoria, e com o feldspato, que é o Empress. Né? Não vamos falar aqui de marcas, porque não vamos ficar preso a isso, nós vamos falar de técnica e de conhecimento. Tá? Quando a gente fala de cor, de pintura, de maquiagem, a gente tem que primeiro distinguir o que é luz e o que é cor. Tá? Luz, como a gente enxerga, como a gente entende, é branca. Tá? Nessa imagem que vocês veem aí, os pinguins brancos, e, né, você vê branco e preto, vamos dizer assim, o branco é luz, o preto é ausência de luz. E nesse pedaço, esse pinguim colorido, é onde nós vemos as cores. Cor é uma sensação. Sem luz, nós não podemos ter a sensação das cores. Né? Se alguém quiser perguntar, fique à vontade. Né? Mas por que que a gente enxerga cores? Né? O que acontece com a luz nos materiais que nos permite ter essa sensação? Né? Nos permite ver o azul, o vermelho, né? O amarelo, ou todas as cores possíveis aí do arco-íris, né? O que que acontece com ela? Né? Obviamente, nessas imagens que vocês estão vendo, o que chegou a esses objetos foi a luz branca. O que nós estamos vendo agora é uma bolha de sabão, nada demais. O que chegou a ela foi uma luz branca. E algo aconteceu com essa luz no momento que ela entrou no material. Porque se ela não passar pelo material, nós não vamos ter a sensação das cores, tá? Então, luz, ou melhor, cor é luz decomposta. A divisão da luz nos permite ver as cores, tá? A gente já, lá no primário, a gente já tinha aquela roda de cores que a gente girava a manivela e ficava tudo branco. Né, porque as cores se misturavam e produzia a luz branca. Né?
Mas não é só a divisão da luz, é também o quão luminosa essa cor, quanto de preto e branco nós temos nela, né? Quanto de luz e sombra nós temos nela. O que que faz com que a gente consiga diferentes tons no vermelho, por exemplo? Nessa imagem a gente pode ver que o vermelho chega a ficar preto, fica bordô, até ficar um rosa claro. Né? O mesmo acontece lá com o amarelo, né? Fica um amarelo acinzentado, um amarelo mais claro e depois quase branco. Né? Então, o que acontece com a luz? Né? Dependendo do material que ela atravessa, dependendo da camada desse material, da consistência, da composição desse material, ela muda. E cada vez que ela muda de cor. Tá? Nós vemos nessa imagem que a grama do vizinho é mais verdinha, né? Na verdade, do lado direito mora a família Adams, que a nuvem está sempre em cima dela, né? Do lado esquerdo, a grama está verdinha, está bonita, a gente vê a diferença de cores nos morões, né? Tudo mais iluminado do lado esquerdo, porque não tem a nuvem para a luz atravessar, né? A quantidade de luz que chegou até a grama da família Adams, aí no caso, é menor do que a grama do vizinho, entendeu? Mas é a mesma grama, é a mesma estrada, é o mesmo capim na beira da estrada, né? O que muda aí é a quantidade de luz que chega até esse material. Vamos lá, vamos seguir, né? Quando a luz atravessa um material, essas são peças totalmente maquiadas, tá? Vou deixar claro que tudo que eu mostrar aqui vai ser somente maquiado, né? Dependendo da posição da fonte de luz, nós vemos cores diferentes, né? A quantidade de material que essa luz tem que atravessar vai fazer com que a gente perceba a cor de uma forma diferente. Na imagem do lado esquerdo, nós vemos a luz por trás dos elementos, então nós vemos um laranja mais intenso. Do lado direito, nós temos a luz frontal, né? Então temos a peça mais clara, né? Lembrando que isso tudo é maquiado. Tudo bem? Se tiver alguma pergunta, podem me interromper, tá? Quando a Bem, gente só o começa pessoal está a falar. assistindo aqui, dando boa noite. Perfeito, né? Quando a gente começa a falar de cor, maquiagem, nós temos que primeiro entender como funciona a luz, que eu vou continuar falando disso. Segundo, entender como funcionam as cores. E terceiro, identificar tudo isso nos dentes, tá? Esse caso foi um enorme desafio para mim, né? Para reproduzir isso. Foi muito difícil, foi muito complicado. Mas nós temos que aprender a identificar as cores no dente. É importantíssimo que o dentista, que o nosso cliente, forneça para a gente um protocolo de imagens, tá? De informações, para que nós tenhamos condições de executar o trabalho, de executar um bom trabalho, né? Inicialmente, né? E temos que aprender a trabalhar com os stains, com os shades e tudo mais, de forma a conseguir o resultado que a gente está vendo na boca, né? Não dá para fazer um trabalho às cegas, né? Aqui em casa, às cegas, é só degustação de vinho. Para quem não sabe, eu sou sommelier também, tá? Então, o protocolo de imagens. Tá? É primeiro aquela imagem frontal, depois a imagem de perfil, mostrando aí canino, né? O canino sempre mais cromatizado, mostrando o lateral de forma frontal, né? Percebam a falta de simetria dos dois lados, né? Os dentes são assimétricos, isso não traz nenhum problema de harmonia, como já dizia Dario Adolfi, né? Harmonia sem simetria, tá? Depois a gente pega a primeira imagem novamente e
satura ela, satura de cores, para que a gente consiga observar a translucidez, quais as regiões mais translúcidas, quais as regiões mais opacas. Vejam como a cervical dos dentes está muito mais opaca, né? O terço médio tem esse lilás intenso, isso é muita translucidez. E o lilás é uma cor de baixo valor, que nós vamos falar daqui a pouco, né, que vai trazer muita profundidade ao dente, né, ou ao material, né, no caso aqui a cerâmica. Tá? Então, temos que aprender a identificar esses elementos para poder reproduzir, para poder até escolher a pastilha. Quando eu falo pastilha, entenda-se, nós estamos falando aqui de cerâmica pura, prensada ou fresada, né? Seja no forno de prensagem ou seja no Cadican, né? Eu vou falar pastilha, mas entenda-se que pastilha, bloco, estou falando a mesma coisa, né? A seguir, uma imagem com a escala de cores. Alguém pode me dizer, me questionar assim, mas Gelson, não tem nenhuma dessas escalas que combina com o dente do paciente. Realmente, esses dentes, você não vai encontrar escala nenhuma que dê certo, né? Nós temos que ter parâmetros. Então, eu sempre recomendo aos meus clientes, que eu espero que estejam acompanhando a nossa live, né? Eu sempre recomendo a eles que façam a foto com pelo menos 4 escalas. Pega lá as que são mais próximas daquilo que você está vendo, né? E fotografa com as 4. Detalhe, gente, tem que aparecer a nomenclatura da escala, senão não adianta nada. Às vezes o cliente manda a foto do dentinho do paciente, o dentinho da escala, e não aparece, está com o dedo em cima da nomenclatura. Não me serve para nada, porque cada tela, cada computador ou cada celular reproduz a imagem de uma forma diferente, com cores diferentes. Nós podemos saturar ou dessaturar a imagem do jeito que a gente quiser. Então, a fotografia sem escala de cor e sem nomenclatura não serve para nada. Estamos entendidos até aí? Olha, a mesma imagem dessaturada. Nessa imagem, nós podemos ver textura, nível de brilho e, principalmente, a luminosidade. Vamos voltar um pouquinho. Voltando para o slide anterior, nós temos aí as escalas. Se você tivesse que escolher qual escala se aproxima mais do dente desse paciente, talvez eu ficaria ali com o C1. Né? Eu acho que por ali, C1. Mas, quando eu descromatizo a imagem e vou procurar a luminosidade, qual das escalas se aproxima mais com o dente do paciente? Né? Eu diria que é o D2. Tá? Nós temos que entender que o croma é um e a luminosidade é outra, são elementos diferentes da cor. Primeiro nós dividimos a luz em cores, agora nós estamos dividindo as cores em 3 elementos que nós estamos falando aqui. Um é o croma, o outro é o valor e o outro é o matiz. Nós não vamos nos aprofundar agora nesses elementos, nesse tema, porque não daria tempo de apresentar isso em 1 ou 2 horas, tá? Isso fica para um próximo curso ou pessoalmente nas escolas, tá ok? Vamos passar rapidamente por isso, né? Só para que vocês entendam que existem mais elementos, mais fatores relevantes na hora de fazer a maquiagem. E cada um vai ter sua ordem de acontecer, né? Então, identificado a luminosidade, identificado o matiz. O matiz, o que seria? É um dente A, é um dente B, C ou D, né? Qual é o croma?
é o Chroma 1, o Chroma 2, o Chroma 3, 3,5. Então, basicamente falando, nós temos o matiz A, Chroma 2, por exemplo. Então, é a cor A2. E a luminosidade? A luminosidade pode ser diferente. A luminosidade pode ser do B1, por exemplo, do A1, né? Um dente mais luminoso não significa que ele perde aquele croma que nós identificamos na escala. Nós temos que trabalhar com esses fatores de forma tridimensional, né? Eu costumo dizer assim, a luminosidade está na dentina, né? A dentina é muito luminosa e a sombra está no esmalte. Então, nós podemos acinzentar um dente, ou prefiro dizer, baixar o valor dessa cor pelo esmalte. Se você remover o esmalte de um dente C3, por exemplo, C4, se você remover o esmalte, essa dentina vai ficar, provavelmente vai ficar igual a de uma dentina A ou B. Né? Eu parto do princípio de que todos os dentes são amarelo-alaranjados. O que muda é o esmalte. Eu, particularmente, não uso as cores C. Se eu tiver algum aluno aí nos acompanhando, eles vão poder confirmar isso com vocês. Eu sempre digo nas minhas aulas, eu não uso cor C. A cor de baixo valor eu faço com esmalte de baixo valor. A dentina sempre vai ser A ou B. Tudo bem até aí? Então vamos lá. Outro fator importante é saber o substrato. Se nós estamos trabalhando com cerâmica pura permite a passagem da luz. A luz vai caminhar não somente pela prótese, como acontece pelo remanescente que está embaixo, pelo preparo que sobrou ali. Professor, sim. Pode retomar esse slide? Deu uma travada e perdeu uma parte da explicação. Tá, esse que está na tela, né? Exatamente. Tá. O que eu quero dizer aqui é o seguinte, voltando um pouquinho. É importantíssimo que o cliente nos forneça a imagem dos preparos. Tá? Vejam esse caso. O que nós vamos escolher de pastilha aí? Se eu escolher uma pastilha translúcida, eu jamais vou conseguir esconder esses preparos. Nós precisamos da cor desses substratos para decidir que tipo de pastilha nós vamos usar e também que tipo de maquiagem. Não estou falando de marca de maquiagem, tá? Mas da cor que nós vamos trabalhar. Como é que nós vamos esconder esse preparo? E acreditem, é possível esconder isso com uma cerâmica de feldspato translúcida, tá? Somente maquiada. Eu não preciso nem de um coping de zircônia para esconder isso. A zircônia vai ser mais fácil o trabalho, vai me acelerar o processo, porque ela vai esconder esse preparo, desde que seja uma zircônia opaca, porque uma zircônia translúcida também não vai esconder, tá? Mas ela vai facilitar o trabalho. Mas eu consigo, por exemplo, com um momentinho, acho que caiu a conexão novamente, pessoal. Vamos ver se o professor volta. Agradecendo aí todos os boas noites do chat, o pessoal se manifestando, o Walker aí socializando com todo mundo. Então vamos aguardar, talvez ele tenha tido um problema na internet. Oi, professor. Tá me ouvindo? Oi. Joia, dá uma travada boa aí. Logo que o senhor falou do zircônio, a conexão caiu. É mesmo? É. Então, se quiser retomar dessa parte, tá bom? Vamos voltar um pouquinho. Vamos lá. Né? Eu estava explicando o seguinte, que a gente consegue esconder esses preparos até com um Empress, que é uma zircônia de feldspato, uma cerâmica de feldspato translúcida.
Né? Então, somente com maquiagem daria para esconder isso, tá? E nesse caso, infelizmente, eu não tenho a foto final, o cliente não me forneceu, mas nós fizemos uma faceta no dente 12, duas coroas, ou melhor, três coroas, sendo essas duas sobre os preparos escurecidos e a outra com preparo mais ou menos claro. A foto foi feita ainda com fio afastador, por isso que a gengiva está escurecida por baixo, né? Está com o fio aí. Enfim, temos que ter todas essas informações para executar um trabalho. Não dá para trabalhar sem isso e fazer e ter sucesso, né? Vamos lá. Segundo ponto. Esse é um caso clínico da doutora Tamires. Eu não sei se ela está nos acompanhando, né? O que eu quero mostrar aí é que, antes de qualquer coisa, temos que trabalhar a forma, a textura. Não dá para trabalhar a cor se as coroas, as nossas cerâmicas, não tiverem a forma anatômica igual ou pelo menos parecida com a dos dentes naturais, a dos dentes que nós vamos trabalhar, porque a forma muda a cor. Como eu falei lá no começo, o material que a luz vai caminhar vai fazer com que essa luz se decomponha, vai fazer com que essa luz mude de direção. E para ela mudar de direção e se comportar do jeito que nós queremos, nós temos que fazer coroas anatomicamente corretas, com a textura correta. Porque você pode acertar na cor, mas se errar na forma, o cliente vai reclamar. E se for o contrário, você errar na cor e acertar na forma, talvez o cliente nem perceba o que está errado. Ele vai ficar olhando para o sorriso e vai falar: poxa, parece que falta alguma coisa, mas eu não sei o que é. Porque a forma anatômica correta é aceitável. Desculpa, a cor errada é aceitável, mas a forma anatômica correta é necessária, é obrigatória, senão não fica bom. A luz não vai se comportar dentro do dente do jeito que ela se comporta dentro do dente natural. Né? Vocês estão me ouvindo aí? Está conectado? Tudo perfeito, professor. Pode seguir. Perfeito, vamos lá. Ah, então entrar então nas maquiagens, nos stents, né? O professor ontem, né, me fugiu o nome agora, Gustavo Ferreira, e ele falou um pouquinho de stents, de cor, de maquiagem, né? Mostrou umas mulheres bonitas, maquiadas, né? Então acho que eu não preciso mostrar as mulheres hoje, né? Vamos falar só dos stents. Né? Oh, vocês têm aí a roda de cores. Vocês podem ter roda de cores, escala de cores, globo de cores, cubo de cores. Cada faculdade, cada pesquisador quer representar as cores de uma forma diferente, né? Tanto faz. Tanto faz. O importante é que vocês entendam isso. O importante é que nós tenhamos esse conhecimento para saber o que nós estamos fazendo, tá? Temos aí então as cores primárias, que é o azul, vermelho, amarelo. Depois temos as cores secundárias, que temos o verde, o laranja, né? Né? O azul, né? O violeta, né? E depois temos as cores terciárias. É importante que saibamos em que momento usar cada uma delas. Percebam que o contrário de uma cor primária é sempre uma cor secundária. Sempre, tá? Se você quiser cortar o efeito de uma cor primária, você vai usar a cor secundária oposta, né? Também não dá para entrar aqui muito a fundo na técnica, porque não temos tempo para isso, né? Porque temos cores aditivas e temos cores subtrativas, né? Eu não tenho como entrar aqui nessa seara, porque não vai dar tempo
de explicar tudo isso. Tá? O importante nessa roda de cores é que as cores mais relevantes para a gente é o azul, tá? E o laranja com amarelo. Se vocês observarem aí a mistura do vermelho com amarelo, nós fazemos a cor secundária laranja. E aí você pegando o laranja com o amarelo, sempre nas mesmas quantidades, tá? Pegando o laranja e o amarelo, nós temos um amarelinho ali que nós chamamos de sunset. Tá? Com o sunset, nós podemos fazer qualquer cor da escala. Né? Esse é o nosso coringa, né? Associado ao azul e ao vermelho, que são cores primárias. Tá? Vamos seguir e eu vou tentar explicar isso. Então, esse é o meu godet de maquiagem. As cores estão todas identificadas, né? Naquela ali do lado esquerdo inferior, nós temos dois lugares ali, dois espaços, onde está escrito glaze, né? Um glaze e o outro glaze flu. Aquele que está escrito só glaze é o sunset que eu uso. É a mistura que eu faço vermelho com amarelo e depois do laranja, o resultante é o laranja, com mais amarelo. Tá? É essa cor que eu mais uso. Obviamente, aquela cor número 15 ali, está escrito Ocean, é o azul, que eu trabalho bastante com ele. Poderia ser o Basic Blue, que é o 23 que está escrito aí, que está num buraquinho vazio, né? Mas é o mesmo desse Ocean. Tá? E temos embaixo uma fileira, e a segunda fileira de baixo para cima, onde está escrito shade, shade 0, shade 1, 2, 3 e assim por diante. Os shades nós temos que tomar muito cuidado para usar, tá? Não se usa shade em trabalhos que já tenham croma. O que significa isso? Se você usar uma pastilha A3, por exemplo, para prensar ou para fresar seu trabalho, nós já temos croma, é o croma A, né? O matiz e croma, matiz A, croma 3. Essa peça, essa cerâmica já é cromatizada, então não se usa shade em cima de cerâmicas cromatizadas. Por quê? Porque os shades, eles vão acinzentar o seu trabalho, né? Eles têm uma quantidade de preto ali na cor. Eles fazem sombra, tá? Usa apenas o sunset. O sunset, ele é feito da mistura de vermelho com amarelo e não de branco e preto. Os shades têm preto na cor, né? Se alguém quiser depois uma explicação melhor sobre isso, deixa o contato, manda uma mensagem que a gente tenta responder para todo mundo depois, tá? Então, essa é a dica de hoje. Não usem shade aonde temos croma. Usem apenas os stains. Podemos usar qualquer dos stains, né? Eles não têm preto na cor. Eles são todos feitos com cores primárias, que é o azul, o amarelo e o vermelho. Tudo bem? Vamos entrar, então, na maquiagem. Não tem pergunta aí, Rafa? Ninguém está perguntando nada? Por enquanto não, você só recebeu um boa noite bem carinhoso da Ju Cezena, da Unifaz, mandou um grande beijo da família Unifaz para você. Um beijo grande para a Ju. E acabou de entrar uma pergunta aqui, ó. A Fernanda Gimendes. Posso utilizar qualquer marca de pigmentos ou para cada marca de cerâmica eu devo utilizar a da própria? Sim e não, Fernanda, né? Fernanda, isso. Acontece o seguinte... Os pigmentos mais antigos eram feitos a partir de óxidos metálicos, tá? Isso não é legal, eles geram sombra. Os pigmentos mais antigos eram literalmente uma pintura de parede, tá? Todo trabalho que você usar um pigmento antigo, ele vai ficar acinzentado, porque o pigmento está fazendo sombra, ele está impedindo a passagem da luz. Os pigmentos novos, eles são feitos com outro tipo de tecnologia,
né? Eles não têm o preto na cor, né? Eles são feitos com as cores básicas, mas pelo menos os pigmentos da Ivoclar, os stains da Ivoclar, são feitos a partir do aquecimento do vidro. Eu falo vidro, entenda-se, o de silicato, ou a fluorapatita, né? Então eu estou generalizando e falando vidro, mas molecularmente não é bem assim, tá? Então eles são feitos a partir do aquecimento do vidro. Por exemplo, quando você bota um vidro branco numa fogueira, a hora que apagar essa fogueira, você vai lá pegar o vidro, ele está meio retorcido, meio derretido, mas ele está colorido. Porque o aquecimento fez mudar a sua estrutura e, consequentemente, a luz que passa por ele é dividida, tá? É decomposta e você passa a ter a sensação das cores, né? Então, é assim que são feitos os pigmentos modernos. Os novos pigmentos você pode usar em uma grande gama de marcas de cerâmica, tá? Eu, particularmente, uso o Ivocolor. Eu uso em todos os tipos de cerâmicas que eu tenho no meu laboratório, tá? Mas não é só ele que você pode usar. Tem outras marcas que você também pode usar e não vai ter problemas, né? É a empresa que não me ouça dizendo isso, né? Enfim, você pode sim usar os pigmentos em várias cerâmicas, desde que eles sejam compatíveis. Qual o primeiro indicativo de compatibilidade? A temperatura de queima desses pigmentos. Você não pode usar, por exemplo, um pigmento que queima a 800 graus numa cerâmica que queima a 750. Você vai derreter a cerâmica antes que esse pigmento chegue em seu ponto de fusão. E se ele não chegar no seu ponto de fusão, ele não vai aderir à cerâmica. Tá? O que que acontece com isso? Depois, lá em boca, ele vai soltar. Você vai perder a maquiagem muito rapidamente. Tá? Então, esse é um princípio básico. Usar pigmentos que tenham a capacidade de aquecimento, de fusão, né? Que tenham o seu ponto de fusão inferior ao da cerâmica. E isso é básico. Tá? E que sejam pigmentos novos, né? Vamos falar algumas marcas aí de pigmentos Ó, professor, atuais. Sim. com base nessa explicação, a Rita Oliveira está perguntando: no caso, quem tem os antigos, tem como usar e corrigir? Difícil, porque os antigos pigmentos, como eu comentei, eles são feitos à base de óxidos metálicos, eles vão gerar sombra. Então, se ela tem sempre o problema do acinzentamento do dente, podem ser os pigmentos que ela está usando, tá? Podem ser. Tem outros fatores que promovem o acinzentamento, eu vou falar daqui a pouco, Joia. tá? Mas pode ser isso. O pigmento que ela usa, um pigmento mais antigo, pode estar gerando sombra, e isso, consequentemente, sombra é baixo valor, é acinzentamento, né? E como eu estava dizendo, né, algumas marcas de bons pigmentos que nós temos no mercado, Ivocolor, da Ivoclar, Mio, né, é boa, é muito boa, o da Talmax também. Eu usei, muito legal, né? Muito bom. Não me lembro, não me vem outro agora na cabeça, mas eu tenho mais uns dois ou três aí que eu poderia indicar que são muito bons. Eu, particularmente, uso Ivocolor para todos os trabalhos, né? Vamos seguir. A maquiagem, ela é feita por camadas, né? Camada sobre camada. E essas camadas têm uma ordem para acontecer, porque senão você vai ter uma resultante desfavorável, tá? Por exemplo, nessa imagem vocês veem que eu estou fazendo aí a maquiagem do azul, né? É incisal. Eu estou gerando nesse dente uma sensação de translucidez através de uma cor de baixo valor, tá? O azul, ele reflete ondas longas, ondas de luz, desculpa, ondas de luz curtas, né? Ondas de luz curtas, que nós vemos o azul. É uma luz que caminha pouco dentro do material.
como o próprio nome já diz, ela é curta, ela não tem a capacidade de penetrar muito no material. A luz que penetra muito no material, que são luzes de ondas longas, nós vamos ver o vermelho, o laranja, marrom, tá? Luz de ondas curtas, elas são absorvidas rapidamente, ou elas têm que voltar rapidamente para os nossos olhos, tá? Azul. O que a gente vê de brilho é sempre a luz por inteiro. Brilho é sempre branco, tá? Lembrem-se disso. Brilho é sempre branco. Luz por inteiro. A cor é a luz decomposta. Então, se você vê o azul, se você vê o laranja, se você vê o amarelo, se você vê o marrom, é porque a luz já foi decomposta. Tudo bem até aí? Joia, teve uma pergunta ali, eu não entendi direito. Vou pedir para o Mazaleão refazer. Porque ele falou ali: se por acaso prezar a mão no croma, dá para corrigir? Eu não entendi. Sim, pesar a mão no croma, quer dizer, quando você Ah, cromatiza pesar, tá. mais, tá? Tá. Pesar a mão no croma, talvez dê para corrigir, tá? Talvez, né? Lembre-se, como eu falei lá atrás, né? Nós temos que saber a cor do substrato, porque a cor da coroa vai ser a resultante da soma da sua maquiagem, o croma do material, mais o substrato. Vamos ver se eu consigo explicar isso. Você tem um substrato, que é o preparo do dente, na cor A3, né? E o dentista diz para você assim: eu quero que o dente desse paciente seja A1. Então, de A3 para A1, nós temos uma boa distância aí. Que eu vou fazer? Eu vou usar uma pastilha de cor bleach, um bleach 3 talvez, bleach 4, né? Bleach 4 já são aí dois tons abaixo do A1. Aí você vai falar, mas você vai fazer um bleach 4, colocar no dente do paciente e vai chegar no A1? Sim, porque embaixo desse bleach 4 eu tenho um A3 e a luz vai passar pelo material e vai chegar lá no preparo. E para que nós podemos ter a sensação da cor, essa luz tem que voltar para os nossos olhos, porque se a luz não volta, você não enxerga, você não vê nada, é escuridão. Tudo bem? Então a luz vai somar o seu bleach com o A3. Qual é a resultante disso? Você está com um material muito branco contra um material muito alaranjado. Você vai ter a média. Tá? Então, fora da boca, seus dentes nunca vão bater com a escala. O que que eu recomendo? No seu trabalho, faça um munhão da cor do preparo, com resina foto, resina de rápida, né? Eu recomendo resina foto. Passa uma vaselina líquida dentro da coroa, põe a resina foto, um palitinho, uma broca velha, alguma coisa assim, uma broca usada, né? Não velha, uma broca usada, que você não precise mais dela. Então você faz um munhãozinho da cor que é o dente do paciente. E com a sua coroa encaixada em cima dele, você vai fazer maquiagem. Aí você vai ver exatamente como é que vai ficar na boca. Tá? Se tiverem alguma dúvida sobre isso também, a gente pode responder depois, né? Olha. E como eu estava explicando, pode falar, Rafael. Só concordando aqui, professor. Pode seguir. Beleza. Como eu estava explicando, as cores têm, as camadas das cores têm sua ordem de ser, né? Primeiro eu usei o azul. Eu não posso pintar o laranja antes do azul. Se eu colocar o laranja e depois o azul, a resultante vai ser o quê? Verde. Não é isso? Azul e amarelo é verde. Só que se eu pintar o azul primeiro e o laranja por cima dele, não vai ficar esverdeado, né? Porque o laranja tem um valor mais alto do que o azul. Ele reflete também ondas longas, né? Ele reflete o vermelho, porque laranja é amarelo com vermelho, tá? Então eu posso colocar ele em cima do azul. O contrário
Não. Então, a primeira camada é o que eu tenho que pintar de azul. Eu vou criar uma sensação de translucidez, eu vou criar incisal. Tá? Na segunda queima, vocês veem aí o desenho à direita, eu coloquei mais azul e em volta dele coloquei um creme, né? Que seria, a gente chama de crack line ou de creme mesmo, depende da marca da cerâmica, coloca um nome diferente, né? Mas percebam que o creme não está em cima do azul, né? Está ao lado. O que que esse azul vai me trazer agora? Antes eu queria uma sensação de translucidez. Agora ele está mais pontual, ele está mais intenso. Eu quero uma sensação de transparência. Tá? Ele vai me dar mais profundidade, ele vai absorver um pouco mais de luz e vai me dar a sensação de transparência. Vocês veem na imagem ali que eu estou maquiando a incisal do dente, vocês veem que do lado esquerdo desse dente, ainda sem maquiagem, é totalmente diferente do lado direito, né? O lado direito tem uma sensação de translucidez muito maior. Tá? Já ali na cervical, vocês veem um avermelhado, um rosa, na verdade é um vermelho mesmo, vermelho básico que a gente chama, que eu vou criar ali um efeito muito importante, tá? A primeira coisa que eu posso dizer disso é que eu vou eliminar o contraste entre a coroa e a gengiva. O que denuncia a prótese, gente, é contraste. Tá? Esse contraste não pode existir. Nas próximas imagens, vocês vão ver isso, nas imagens de dentes. Vocês vão poder observar isso. Tá? Esse vermelho vai quebrar esse contraste, vai dar uma transição suave entre gengiva e dente. Consequentemente, eu vou ter um trabalho mais agradável. Por que que isso acontece? A luz que entra pelo dente, ela vai caminhar por ele e vai sair pela gengiva. Nossa gengiva também é translúcida, tá? A luz caminha por ela. E a luz que entrar pela gengiva vai sair pelo dente. Só que uma luz que entra pela gengiva e sai pelo dente, bom, gengiva vermelha, né? Que luz que passa por ali e consegue chegar até o dente? Luz de ondas longas. Só pode ser a luz vermelha, tá? Então a cervical do dente vai ficar avermelhada naturalmente. Então nós estamos buscando na cerâmica esse efeito que nos dentes naturais acontece naturalmente. Se você extrai o dente do paciente, você não vai ver esse vermelho lá. Mas o dente inserido no seu alvéolo, sim, você vai poder observar esse toque avermelhado, porque é a luz que está passando por ali que está deixando, né, que está trazendo da gengiva esse toque avermelhado. Tudo bem até aí, gente? Bem, tudo tranquilo, Então, professor. nós temos. Numa segunda queima, então nós temos o azul mais pontual, o creme, né, incisal, que vai nos gerar aquele halo, né, vai gerar contraste entre o azul e o creme, vai gerar um contraste que vai chamar atenção para essa transparência. E na cervical, o vermelho, que vai quebrar o contraste entre gengiva e dente. Vamos seguindo. Depois, em cima de tudo isso, uma camada de branco, um branco bem diluído, né? Um branco que quando você pintar, você não pode ver a olho nu, né? Tem que ser bem diluído. Isso vai trazer luminosidade. É assim que a gente controla a luminosidade do dente, tá? Ah, eu não lembro quem que perguntou aí sobre forçar a mão no croma. Isso. É essa a resposta para ele. Com o branco, você consegue suavizar o excesso de croma que você colocou, tá? Um branco muito suave, se não for suficiente na primeira queima, faça uma segunda queima, faça uma terceira queima de branco, sem problema nenhum. Você pode queimar a cerâmica quantas vezes quiser. Tá? O que você não pode é carregar demais a pintura. Eu costumo dizer que se você vê a pintura a olho nu, é porque já passou do ponto.
Né? Tudo aquilo que você fizer fora da boca, quando for para a boca, vai chamar mais atenção. Tá? Então, essa é uma forma dele suavizar o excesso de croma que ele colocou. E a segunda forma é desgastando a pintura e fazendo de novo. Isso Mas a foi gente. o Mazaleão ali, professor. Está agradecendo. Tá, Masa, grande abraço para você, querido. Então, essa é a forma mais simples de você corrigir. Às vezes a gente passa tanto do ponto, né? A gente pesa demais a mão e nem o branco resolve. Então, tem que desgastar mesmo, desgastar toda a pintura que você fez, fazer nova textura, novo polimento e começar a maquiagem do zero. Tá ok? Tá. Então, como eu estava dizendo, esse branco vai trazer luminosidade. Isso também ajuda naqueles stains antigos que geram sombra, ele ajuda um pouco, mas mesmo sendo branco, ele vai gerar sombra na sua cerâmica. Se for um stain feito à base de, né, de pigmentos metálicos, vai gerar sombra. Então, não recomendo. Comprem stains novos, cara, isso dura muito. Com um potinho de stain, você maqueia muitos e muitos e muitos dentes. Né? O preço desses stains vai ser tão diluído no número de peças que a gente consegue fazer que chega a ser insignificante. Né? Vamos seguindo. Vamos seguindo. Agora, eu devia ter feito a pergunta antes de virar o slide. Tem a pergunta sim do Gilberto aqui, Ninguém ó. me perguntou aí se eu não coloquei croma, né? Eu não fiz maquiagem nenhuma de croma. É, Né? teve uma pergunta aqui, professor. Ah, é? É. Então, não passei nada de croma, né? Nem aquele sunset que eu falei, eu não passei, né? Na verdade, essa é a resposta. Se alguém perguntou, essa é a resposta. Eu coloco croma dentro da coroa, tá? Aí eu vou ter um efeito 3D, tá? Literalmente 3D. Aí vão me perguntar assim: Gelson, isso não vai comprometer a adaptação da peça? Não, porque nós temos que prever isso antes, tá? Nós trabalhamos, quem trabalha com CAD lá no laboratório, hoje eu só trabalho com CAD-CAM. Então fica fácil, no computador eu já determino quanto de espaço para o cimento eu quero, tá? Essa maquiagem não vai chegar no bordo, já vou explicar daqui a pouco. Mas eu determinando lá, quando eu quero fazer a maquiagem interna, eu determino 100 microns de alívio para o cimento. 100 microns eu consigo passar até opaco dentro da coroa, né? E não vai interferir na adaptação. Obviamente que esse alívio é feito na parte coronária sem chegar no bordo. O bordo tem que estar adaptado. O bordo é zero. Na verdade, a gente nunca consegue zero, né? Vamos conseguir lá 15 microns. 12 microns, talvez. Os equipamentos de CAD/CAM trabalham aí com até 5 microns, né? Eu não acredito que consigamos uma adaptação de 5 microns, mas 10, 12 microns está excelente, né? É uma adaptação muito boa. E 100 microns para o espaço de cimento, né? Isso resolve também um outro problema que eu vou adiantar aqui para vocês, Ô, né? professor, talvez caiba com a pergunta de Gilberto. Ele perguntou se é melhor ter cautela e fazer passo a passo. Sem dúvida, sem dúvida. Mesmo porque na vestibular ou na lingual, como eu estava fazendo anteriormente, nós temos que fazer camada por camada. E para queimar essa peça no forno, eu tenho que apoiar em algum lugar, não tem? Eu tenho que colocar num pino. Normalmente de zircônia, a coroinha lá, ela fica flutuando ali, né, apoiada nesse pino, e vai para o forno. Se eu fizer uma maquiagem interna e colocar no pino, vai grudar, né? Vai grudar no pino, porque eu vou derreter. A maquiagem é cerâmica também. Eu vou fundir essa cerâmica, ela vai grudar no pino. Vai me gerar um problema. Ou eu quebro o pino, ou eu quebro a coroa para remover isso. Se não quebrar nenhum dos dois, quebrou o quê? Quebrou a maquiagem que eu fiz. Que depois de queimado, depois que fundiu essa cerâmica, esse stain,
ficou rígida, né? Então vai quebrar essa pintura. Então alguma coisa tem que quebrar para soltar. Eu vou perder a maquiagem, ou eu vou perder o pino, ou eu vou perder a coroa. Enfim, o que eu faço? Faço a maquiagem externa e depois eu faço a maquiagem interna. Aí vão falar assim, mas não vai derreter novamente a maquiagem externa e grudar? Porque eu vou ter que colocar a coroa deitada na base de queima, né? Eu uso a pasta refratária, acho que todo mundo conhece, uma pastinha refratária que você apoia as peças e leva para o forno. Eu apoio a lingual da coroa nessa pasta refratária e não vou ter problemas com aderência, né? Não vou ter problema nenhum. Essa pasta vai grudar na coroa? Vai. Nada que um polimento mecânico não resolva, tá? Então eu vou colocar croma por dentro da coroa, tá? Isso me possibilita também, pensem comigo, né? Quando a peça vai para a boca, fazer a cimentação, ela precisa sofrer um condicionamento ácido, né? Preciso preparar essa peça para receber o cimento, né? E quando é zircônia? Zircônia não aceita condicionamento ácido. Tem dentista que insiste em fazer somente para promover limpeza, mas não promove corrosão, né? Não promove aderência do cimento. Melhora na limpeza, só isso. Eu fazendo a maquiagem interna na zircônia também, e eu faço muito, tá? Essa peça, por exemplo, que está na tela, é uma zircônia translúcida, certo? Eu estou colocando cerâmica dentro da coroa. Consequentemente, eu posso fazer um condicionamento ácido. Que eu vou corroer essa pintura. Sim. O Maza Leão, ele está perguntando aqui novamente, né? Ele falou, é só no jato ou ele tem que desgastar para remover a pintura? Maza, é o seguinte, cara, no jato vai ser mais difícil, tá? Ele não vai conseguir remover corretamente toda a pintura. Eu prefiro que seja na broca, né? Porque o jato, se você forçar muito, ele vai comer demais a cerâmica, vai perder textura de qualquer forma, você vai ter que fazer novamente a textura, né? Então, eu prefiro fazer com uma broquinha, né? Refaz, já refazendo, você vai removendo a pintura, já refazendo a sua textura. É mais rápido do que fazer no jato, que você vai ter que refazer a textura do mesmo jeito. Tá ok? Né? Então, voltando aqui, eu apliquei cerâmica dentro da zircônia, eu posso fazer o condicionamento ácido, passar um silano, e a cimentação vai ser muito, muito, muito mais eficiente. Tá? Aí vão me perguntar, mas qual é a camada de pintura que o ácido não vai conseguir remover? O ácido não vai remover toda a pintura, ele vai criar canalículos, né? Como o condicionamento ácido, ele corrói ali uma camada da cerâmica, criando microcanalículos, onde o silano, que é uma resina fluida, vai se infiltrar e depois vai polimerizar, promovendo assim a união do silano, que é uma resina, com a resina do cimento. O cimento é resinoso, né? Então resina com resina vão se aderir. E o silano vai estar embrincado nessa microporosidade gerada pelo ácido, né? Então uma forma de resolver, pelo menos em parte, a aderência das zircônias ao cimento, né? Além de termos o efeito 3D da maquiagem, nós vamos melhorar a cimentação da peça. Alguns clientes, eu tenho um cliente que não usa zircônia em hipótese alguma, porque ele não acredita na cimentação, né? Ele mesmo fazendo a maquiagem interna, ele não quis correr o risco e ele não usa. Mas eu garanto para vocês que funciona muito bem, né? Eu estou esperando alguém aí se habilitar a fazer os testes, né, de tração, né, um teste mais científico para poder comprovar isso. Já tem
já tem algum candidato já, mas efetivamente o trabalho ainda não foi feito. Tá bom? Então, é assim que eu crio o Chroma. Mas, professor, volto a dizer... Oi. Tem uma pergunta aqui do Daniel Lopes falando sobre a maquiagem, né? Essa maquiagem dentro da coroa serve para caso o pilar do paciente seja de metal, para basicamente fazer como se fosse um opaco? Boa pergunta. Boa pergunta. Quando você tem um fundo metálico, ou quando você tem um preparo como aquele que eu mostrei, totalmente preto, né? Aí você tem camadas que você faz, tem uma ordem de camadas para você resolver esse problema, tá? Primeiro você tem que gerar o croma, você tem que deixar a coroa na cor que você quer da escala, tá? Porque para bloquear um pino metálico, um preparo escurecido, você vai ter que usar um material opaco. E quando você usa um material opaco, a luz não vai somar o substrato à cor da coroa. Você está bloqueando a passagem de luz. Dá para entender isso? Né? A luz vai chegar ali, vai bater e voltar. Ela não vai caminhar pelo preparo mais. Ele está complementando então, ali que... falando, para evitar que o metal apareça. Exatamente, evitar que o metal apareça. O metal só aparece se a luz chegar até ele e voltar para os nossos olhos. Então você está bloqueando a luz antes, com um material opaco. Mas antes de bloquear a luz, você tem que gerar o seu croma. Né? Como você não vai ter a somatória do substrato, você tem que deixar a coroa na cor da escala, mesmo fora do preparo. Lembra que eu falei de fazer uma resina na cor do substrato, fazer uma resininha dentro da coroa, né? Aí não adianta fazer a resina, porque você vai bloquear a passagem da luz. Então você vai gerar antes o croma na coroa, com a maquiagem interna, queima, se necessário, duas queimas, três queimas, quantas forem necessárias, e então você vai passar a fazer a maquiagem de camadas opacas, tá? Eu costumo usar como primeira camada o creme. O creme ele não é muito opaco, mas é só uma primeira camada. Ele vai fazer uma transição entre a pintura que eu fiz de croma com a última pintura, que vai ser de um material altamente opaco, tá? Que pode ser um stain, né? Pode ser um stain bem branco, bem opaco, né? Me foge o nome agora, daqui a pouco eu lembro, eu falo para vocês, né? Mas ele é altamente opaco, muito mais luminoso do que o creme, tá? Ou pode ser até um opaco para a cerâmica pura. No caso de um disilicato, por exemplo, existe um opaco que você pode passar por dentro da coroa. E aí você bloqueia totalmente a passagem de luz, né? Com a vantagem de, mesmo tendo um pino metálico na boca, você poder fazer um condicionamento ácido ali e melhorar a adesão, né? Isso vale também para as... O Gilberto, ele complementa ali com mais uma pergunta. Seria mais certo trabalhar na pastilha? Sim, ajuda. Ajuda a trabalhar na pastilha, com certeza. Tá? Com certeza. Né? Você trabalhar a translucidez da pastilha. Porque nós temos, como o professor ontem falou, nós temos as pastilhas opacas, média translucidez, alta translucidez, com alta luminosidade, com baixa luminosidade, quer dizer, nós temos uma gama enorme de pastilhas. E podemos trabalhar já o quanto de luz você permite que passe pelo material, sem dúvida. É isso mesmo, Gilberto. E a maquiagem que eu falei que é muito mais opaca, né, o stain que é muito mais opaco, no caso do Evocolor da Evoclar, é o Vanilla. Me lembrou aqui minha linda esposa que está ao meu lado. Um beijo para você, Érica. E é o Vanilla. Tá ok? Walker mandou um beijo também para ela, professor. Andréa Cross também te lembrou. Tá. Estou vendo que a Andréa também me lembrou que é o Vanilla.
muito bem, né? Nessa imagem, então, nós podemos ver aí o dente 11 sem maquiagem e o dente 21 e 22 com maquiagem, né? Conseguimos aí um efeito bastante interessante, sem grandes performances. Hoje em dia, o mercado não exige mais aquelas grandes performances, grandes caracterizações. O mercado quer dente branco, né? Dente clarinho. Todo mundo pede isso. Às vezes a gente faz uma maquiagem oclusal de molar e o cliente devolve o trabalho para remover, porque ele quer branco, né? Eu gosto de fazer uma caracterização, de fazer um efeito, mas infelizmente não se usa mais. Os clientes não querem, né? Querem tudo branquinho. Enfim, a gente vende o que o cliente quer. Quem vai dormir com esses dentes é o cliente, não nós, né? Se fosse na nossa boca, faríamos o que acharmos melhor. Mas é o cliente que pede, ele que tem que ser feliz, ele que está pagando pelo trabalho, farei os dentes brancos. Eu lembro de uma cliente que veio de Poços de Caldas, aqui para Indaiatuba, e eu fiz uns dentes lindos para ela. Ficou show de bola. Era bleach 2, bleach 3, alguma coisa assim. Mas quando ela provou, ela falou, eu não quero translucidez. Eu não quero esse azulzinho na minha borda incisal. Eu quero o dente inteiro branco. Eu tentei explicar que aquilo era mais natural, né? Apesar de não ser tão natural assim o bleach 3, eu tentei explicar para ela que aquilo que era natural. E ela disse que não. Ela queria o dente branco de cima e embaixo. E ela falava assim, eu quero o dente de Hollywood. Não tem problema. Eu refiz o trabalho todo branco. Sem azul, sem amarelinho na cervical, o dente inteiro branco. Ela ficou feliz da vida. Então, a expectativa do paciente é o que nós temos que atender, né? Dentes clarinhos, se o paciente quer, é isso que ele vai ter, né? Sem grandes aventuras. Esse mais um trabalho, esse foi realizado na especialização, né, de prótese fixa. E ficou bem bacana, aí já está finalizado, polido, mas é um trabalho didático, não era trabalho para boca. Nós já estamos finalizando, tá? Eu vou mostrar alguns casos clínicos, vamos fazer alguns comentários que são pertinentes à maquiagem e às cerâmicas puras, tá? Mas já estamos entrando na reta final aqui. Aqui só um outro ângulo. Os dentes foram feitos com maquiagens diferentes, tá? Eles não são iguais. Vocês percebem que o dente 21 tem um toque amarelado na incisal e o 11 tem um toque amarelado no terço médio, são dentes diferentes. O dente 11 tem uma mancha de fluorose, também maquiada, é 100% maquiagem isso, né? Hoje no laboratório eu trabalho, eu diria que eu, particularmente, trabalho com 99% de dentes maquiados. Tá? Ainda acontece uma ou outra estratificação, mas é muito pouco. A maioria é maquiada. Esse é um caso clínico, é um caso interessante, um caso antigo, né? Notem o detalhe do dente 11 e 12. Dá para ver a linha de cimentação a uns 2 milímetros de distância da gengiva. É cerâmica pura, a luz passa por ali, não há problema nenhum. Bem tranquilo, preparo para a cerâmica pura, deve ser supragengival. Não precisa empurrá-la para dentro. Esse caso, eu recebi hoje, né, de uma cliente que eu adoro, uma pessoa, um doce de menina, né, a doutora Carla Furlaneto, não sei se ela está nos acompanhando, né, mas esse trabalho tinha um desafio muito grande, porque o dente 12 já é uma coroa, é uma metalocerâmica que não deveria ser removida, porque é um dente comprometido radicularmente, é um dente que tem um núcleo metálico muito grande,
né? Remover esse núcleo, remover essa coroa, seria um risco enorme. O paciente não queria correr o risco de perder essa raiz. Então, fizemos um preparo e fizemos uma faceta em cima da cerâmica. Tá? O dente 11 e 21 eram dois resinomas, né? Como a gente costuma vulgarmente falar, eram puras resinas. Né? O 22, percebam que é um dente que foi tratado endodonticamente, já estava alterado. Né? E fizemos também os caninos. Né? A foto, infelizmente, não tem boa definição, porque é uma foto do WhatsApp, o cliente me mandou, agradecendo, feliz da vida, porque ficou fantástico. Então, a foto não traduz aquilo que a gente vê em boca. Mas eu achei muito bacana, ela me mandou essa foto hoje à tarde, eu achei que seria legal colocar e mostrar para vocês. O cliente ficou muito feliz. Percebam que o dente 12 ainda tem um toquezinho ali de baixo valor, né, em relação aos outros dentes, mas ficou bem satisfatório. E, principalmente, a cliente ficou feliz. Esse é um caso do Dr. Emerson Holanda, também um excelente cliente que nós temos, trabalha muito bem, um caso relativamente antigo, né? Uma paciente idosa, bastante idosa, né? 100% maquiado. Fizemos de molar a molar, 100% maquiado. O canino poderia ter um pouco mais de cromatismo, poderia ter um croma um pouco mais intenso, né, os dois caninos, mas ficou bem, tá harmônico, tá bem agradável. Esse é um outro caso de facetas, né? Facetas e coroas, né? Fizemos de molar a molar também, né? Dá para ver aí pela lingual, né? De primeiro pré a primeiro pré eram facetas e segundo pré e molares, coroas. Vejam que não tem maquiagem oclusal, né? Já não perco muito tempo em fazer maquiagem oclusal. E por vestibular, nós podemos observar aí algo bastante interessante. Esse caso não é muito antigo, tá? Esse aí foi o dia da prova, né? Eu acho, se eu não me engano, elas não estavam cimentadas, ou então foi no dia da cimentação, né? Mas percebam que a gengiva está afastada, né? Percebam que o preparo ali no 11 dá para ver o remanescente na cervical, né? Isso não gera um desconforto estético, não há problema nenhum, mesmo que o remanescente seja mais escuro. Observem que os inferiores têm um cromatismo totalmente diferente, porque o cliente queria os dentes mais claros. Provavelmente nós vamos fazer esses inferiores dela, né? Ou, no mínimo, ela vai fazer um clareamento, no mínimo. Mas ela queria dentes claros. Perfeito, vamos fazer dentes claros para ela, é o sonho dela. E ali você consegue observar a união da cerâmica com o remanescente dental e não gera nenhum desconforto. O paciente não vai mostrar isso no sorriso, né? É importante saber que a indicação de preparo para cerâmicas puras é linha de gengiva ou supragengival, né? Não há necessidade de esconder, a não ser quando temos preparos muito escurecidos, remanescentes muito escurecidos. Tá? É um caso que eu fiquei muito feliz, meu cliente ficou muito feliz, a paciente ficou muito feliz, então estamos todos felizes com o resultado. E é um caso 100% maquiado. Bom, chegamos ao fim, né? Se tiverem alguma pergunta, se quiserem tirar mais alguma dúvida, eu estou à disposição. Agradeço, Rafael, muito obrigado por me assessorar aqui. Quer ligar, né, sua câmera aí, professor? E agradeço a todos que acompanharam essa live, né? A minha esposa que está aqui me dando uma assistência, né? Mas está tomando todo o meu vinho. Quer ligar sua câmera, professor?
Vamos lá, deixa eu sair daqui, ligar a câmera. É, pode parar de compartilhar a tela, do lado do coraçãozinho lá. Isso. Aí, parar de compartilhar. Ah. Joia, tá todo mundo te vendo aí. É isso. Abraço para todo mundo. Muito obrigado. Muito obrigado pela companhia. Eu acho que agora tem os sorteios, né? Exatamente. Infelizmente não posso participar. Se sair o meu nome aí, eu libero o produto para novo sorteio. Né? Então tá bom, professor. Tem bastante mensagens de parabéns, parabenizações ali no chat. Depois o senhor pode dar uma lidinha depois que a live terminar. Bastante palavras de carinho ali. Com muita certeza. Gratidão do pessoal. Muitos comentários ali positivos. Parabéns, viu, professor? Obrigado pela sua companhia hoje. Obrigado. Grande abraço, Rafa. Então tá, Walker, um grande abraço. Abraço a todos aí. E até a próxima, né? Tá, joia. Até a próxima. Vamos torcer para que tudo possa voltar ao normal e ser também palestras ao vivo, presenciais, né? Além dessas da internet que são muito bacanas, né? Com certeza. Eu acredito que a partir de setembro a gente já consiga fazer isso. Espero. Tomara, professor, tomara. Estamos todos torcendo. Bom. Então, uma boa noite para o senhor e para a esposa. Ficamos aí com inveja dessa prova de vinho que vai ter, hein? É, agora vamos tomar uma tacinha. Então tome uma por nós. Pode deixar. Boa noite, professor. Boa noite, boa noite. Legal, pessoal. Vamos entrar em contato com o Walker agora, hein? Será que o Walker vai me atender tendo deixado a live no mudo? Vamos descobrir. Que agora tem sorteio. Alô? Olá, Rafael. Boa noite. Tudo bem? Graças a Deus, está me ouvindo? Estou te ouvindo. Que bom, está ouvindo um gatinho também, que ele está numa prateleira bem em cima de mim, querendo pular para ficar comigo. Tomara que não faça. Então, senão o computador pula junto, sabe? Walker, então... Nossa, eu ouvi minha voz. Estou ouvindo minha voz de volta aí. Alô, som... Não, é só do computador mesmo, não tem... Mas pode falar, meu caro. Vamos fazer o seguinte, ó. Então, primeiro eu vou fazer aquele agradecimento padrão aqui antes, depois eu vou fazer no final também, mas agradecendo aí o professor, ótima palestra, muito atencioso com as dúvidas, a esposa dele deu um suporte ali também, agradecendo a Escola Bernardino, Unifep, Seto Dan Oliper, Unifaz, Elosul, Secap, Protec, Arte do Dente, Ebrasp, Faculdade Modal, Nael e Pierre Falchar. Agora a gente agradece aqui também os apoiadores da live, né, então... A Vera Brás, a Defam e o Rui das Lixas, que gentilmente cederam brindes para a gente sortear aqui entre os participantes. Então, vocês terminem de dar o seu boa noite aí, registrar de onde vocês são para poder concorrer. O Walker vai falar com vocês enquanto eu preparo o primeiro sorteio. Perfeito. Bom, muito obrigado. Vocês viram que delícia de aula. Muito esclarecedora, né? Dando todas as dicas, as nuances das cores... É uma aula que nós podemos aproveitar em qualquer especialidade, não só na maquiagem, não só na prótese fixa, né? E quando eu trabalho, por exemplo, com prótese total, a gente observa a diferença que tem entre os dentes de uma marca e de outra, as suas características. Embora a estratificação do dente e o material seja diferente, os valores, né, e a estética têm que ser observados com... igual rigor. Gelson, muito obrigado, fico muito feliz de ter você na nossa equipe, de que você coordena toda a parte da prótese fixa e faz com muita maestria, né? Pudemos ver aí um fragmento do seu conhecimento. E acabando a pandemia, quem sabe a gente consiga realmente levar todas essas aulas presenciais em todas as escolas, em todos os cantos do Brasil. Né? Mais uma vez, obrigado às empresas. Amanhã teremos a última live desta maratona,
eu brinco, eu digo que é desse congresso virtual que tivemos, um verdadeiro congresso, e amanhã nós terminaremos esta sequência de lives. Pronto, será ok. Aula com o Fernando Barbosa, falando sobre introdução à implantodontia. Uma excelente palestra também. Rafael, você tem aí a relação dos brindes que nós vamos sortear agora? Tenho. Vou dar uma lidinha aqui então. Então vamos fazer assim: você quer começar a falar só a cada sorteio a gente fala o que que vai ser sorteado? É melhor? Pode ser. Quer começar por quem? Por quem? Pelo Rui das Vamos começar Lixas? pelo meu amigo Rui Rui das das Lixas. Fichas. Ele assiste a gente todas as lives. Grande Rui, quero O conhecê-lo, hein? Rui já sabe fazer prótese melhor que a gente. Eita! Bom, vou conversar com ele então. Vamos lá. Ó, o Rui tá oferecendo para a transmissão de hoje uma fresa dourada americana, Walker. Exatamente, uma fresa dourada americana. Lembrando que quem ganhar entre em contato direto com o Rui para que ele envie a fresa. Ele até nos alertou que o ganhador de ontem não informou a ele o nome, endereço, CEP, SIC, CGC, RG e time de preferência. Adiciona o ganhador aí, Rui. Ô, Ô, Rui, então vamos lá, hein? Walker, tô por você. Então vamos lá, hein? Vamos falar assim a palavra mágica do nosso patrocinador. Um, dois, três, Rui das Lixas. Vamos Quem lá. ganhou? O Walker Angeloni Aí! Eu tenho tanto azar que quando eu ganho eu não posso pegar. Você acredita nisso? Olha, que azar, que azar. Vou ter que sortear Ô, outra Rui, você vai ter que pessoa. mandar uma fresa dessa aí no paralelo para mim, hein? Eu mereço. Vamos lá então, Walker. Vamos lá de novo. O Rui é parceirão, hein? O Rui é parceirão. Dá um ok Então para vamos lá, vou Lucas. inverter agora a palavra-chave, hein? Vai. Um, dois, três, lixas do Rui. Vamos lá, foi a de Lea Pires. Aê! Será que Olha, ela tá com a gente aí no chat? eu vi ela agora há pouco postando. Dá um oi pra gente, Dileia. Então, deixa eu vou te Sortuda, e não mandar esqueça aqui. de entrar em contato com o Rui, para que ele possa encaminhar para você, ok? Tô te mandando o nome aqui, Walker. Por favor, por favor. E Pronto. agora nós teremos um sorteio da Defama, uma cortesia do nosso querido amigo Valmor Bettinelli. O Isso. Valmor, que é o proprietário da Defama, Defama é uma empresa parceira, sempre muito preocupada também em desenvolver produtos com a necessidade do técnico. Então ele ouve o técnico para depois desenvolver o produto. Isso é muito legal. Está sempre muito próximo da gente, desvendando as nossas necessidades e limitações para que o produto dele atenda a tudo aquilo que a gente precisa no dia a dia. Eu ouvi Já... falar aqui, Walker, que você Sim. roubou toda a sorte do José Vicente, hein? O José Acho. Vicente é ricão, rapaz. Ele mora em Brasília, lá no, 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 na beira do Lago Paranoá. Ó, a Dileia tá ali no. Ela tá no chat, manda um Uhul, oi. Dileia! Então, Rui, adicione ela para você mandar o prêmio, hein? Olha Isso. só, a Defama, então, para esse sorteio de agora. Sim. Tá oferecendo aqui um pacote com 2 kg de dióxido de alumínio. E aí Legal. o ganhador vai escolher a micragem que ele quiser. Além de uma pinça ponta reta e uma pinça ponta curva, Walker. Muito legal, hein? Olha que prêmio bom aí, hein? Grande Que prêmio abraço aí pro legal. Valmor. E com essas pinças vocês já poderão segurar os trabalhos e fazer as maquiagens que acabamos de aprender agora. Essa Bom. pinça vai permitir que você trabalhe melhor. Então Vamos lá, tá então? na mão, é só falar que eu clico aqui para E sortear. um, e dois, e Defama! Vamos lá? Vamos ver quem ganhou foi a Lorena Milanes, da E Ebrasp, Distrito Federal. Lorena da Ebrasp. Ebrasp sempre participa nas nossas lives em peso. A galerinha da Ebrasp está sempre ali, ó, assídua. Ebrasp fica em Brasília, Distrito Federal. Tô te mandando aqui o nome também. A escola do Afonso, do nosso querido amigo, doutor Afonso, falei com ele hoje bastante. Um abraço, Afonso. Fica com Deus, meu amigo. Muito bom, parabéns. E agora tem mais um sorteio. O sorteio oferecido gentilmente pelo Johnny Duré, da Johnny Vera Duré. Brás. A Vera Brás vai dar para esse sorteio de agora. Um kit com uma caixa de 208 gramas de Vera Bond 2 sem berílio, com Vera Solder de 2 gramas. Muito legal, 208 gramas, a fazer bastante dente aí, hein?
Só de sacanagem vai sair o Gelson, só para ele ficar com um gostinho igual eu fiquei, Ó, a né? Lorena tá ali no chat também, tá comemorando, Walker. Ei, Lorena, parabéns, tá vendo? Parabéns, Lorena. Então vamos lá? Vamos lá, tá na mão. E um, e dois, Vera Brás. Deixa eu ver. Olha, o Roberto de Camargo, é ex-aluno lá do Bernardino de Canoas, ó. Roberto de Camargo. Roberto estava até falando com a Daniela, saudade, quanto tempo. Ele já, acho que já se formou há algum tempo, né? Já, figuraça. Que bom, que bom. Roberto, parabéns, meu amigo. Rio Grande do Sul também ganha prêmios. E ele é de São Paulo, do interior de São Paulo, e está morando no interior do Rio Grande do Sul. Que bacana, e estudou lá no Bernardino. Estudou lá, se formou com a gente. Grande Roberto. Muito bom, Roberto. Parabéns. Ganhou 208 gramas de metal. Vai dar para fazer bastante dente, hein? Pronto, Muito tá bem, você na tela, amigos. Walker. Muito obrigado. Então, amanhã teremos a última live. Fica aquela sensação assim de que pena, mas fica a sensação de que foi uma jornada, terá sido uma jornada muito boa, muito gratificante e que não acaba por aí. Nós teremos mais lives. E teremos grandes ações decorrentes da união da Associação das Escolas. Escolas associadas, farão um trabalho maravilhoso em benefício do ensino da prótese brasileira. Isso é um brinde para todos nós. Então, muito obrigado mais uma vez. Rafa, você pode, por gentileza, despedir-se, fica o meu agradecimento. Joia. Se puder repetir o nome das escolas, eu agradeço. Com o maior prazer, ó. O Roberto tá ali no chat também. Então, os três ganhadores no chat aí Roberto, tá comemorando. aí, ê, Robertão! Tá vendo? Então, a gente vai encerrando aqui mais uma live. Para quem tá vendo a live, quem está vendo ao vivo, muito obrigado. Para quem está vendo a gravação, também nosso muito obrigado. Você pode acessar todo o conteúdo de lives aqui na biblioteca de vídeos da página Prótese Total. A gente estende o agradecimento para o próprio grupo Prótese Total, que está propiciando toda essa geração de conteúdo, encabeçado pelo Walker Angeloni, que está fazendo essa curadoria de profissionais. O que esse homem está fazendo pela prótese dentária não é brincadeira, vocês que estão assistindo sabem disso. Parabéns, Walker. Agradecemos também a toda essa associação de escolas que se uniu numa atitude muito bonita para fazer esse conteúdo. A gente está preparando bastante conteúdo pós-pandemia. É, vai ser muita coisa legal, então não deixem de seguir as nossas páginas, tá? Vocês puderam assistir durante todas as lives, elas aqui do lado esquerdo. Tem Facebook, tem Instagram, tem Telegram, tem e-mail, tem site. Então a gente agradece aqui a Escola Bernardino, Unifep, CETO, Danoliper, Unifaz, Elosul, SECAP, Protec, Arte do Dente, EBRASP, Faculdade Modal, Nael e Pierre Falchar, além de todos os apoiadores que aparecem aqui embaixo, que ajudam as escolas, são os nossos parceiros, nosso muito obrigado. Então, para quem está ao vivo amanhã às 19 horas, tem mais uma live, é a última que encerra todo esse ciclo aí, desse mês muito gostoso que foi de conteúdo. E a gente se vê por aqui. Walker, pessoal do chat, Lembrando que boa noite. amanhã o Rafael aparecerá ao É, vivo e a vou cores. ter que tomar banho, mas a gente Pois. faz esse sacrifício. Vale a pena. Vale a pena, vale a pena. Um Tudo vale abraço. a pena quando a alma não é pequena. O Walker, além de tudo, é filósofo. Pelo amor de Deus. Fernando Pessoa, não eu. Ele copiou de você, Walker. Certamente, certamente. Mas tudo bem. Vamos dar uma força para o garoto. Tá, joia. Boa noite, pessoal. Boa noite, Walker. Obrigado, fiquem com Deus.